Mas vai ter que pegar. Mas o Dina vai pegar assim, ó. Embaçado. Não, depois eu vou fazer outro esquema. Essa aqui é só a frontal. Nossa, tá pegando o microfone. Corta boa. Tá bom? Ei, como um pai que cuida de um filho. Você não faz isso pra mim. Fone. Já gravando? Já tá gravando, qualquer coisa também só lá falar alguma coisa aqui. É, na hora. Aí perde.